ser meio que tirado. Daí por isso que eu mordi aqui, porque tava meio que prendidinho. Então, gente... E 1, 2, 3 e... Gente, olha que top! Gente, eu vou fazer uma bolha bem grandona. Peraí, ó, gente. Aí, gente, de novo esse barulhinho chato. Olha o tamanho, gente. Muito boa, né? Ai! Ai, gente. Então foi isso o vídeo. Dia 5 ou dia 6 vai chegar novas coisas, novos presentes. Esse daqui foi meu pai que me deu. Eu pedi pra ele comprar. É uma slime da marca Kimeleca. Eu vou colocar aqui dentro. Ela não gruda, ó. Lavável, não mancha as roupas. Então, gente, hoje foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Gente, eu só vou fazer um suspense aqui. É muito legal que vai chegar. Na verdade, tipo assim, é mais acessório e também coisa de... Eu não posso falar. Isso é suspense. Agora vocês têm que deixar aí nos comentários o que eu falei. Será que vocês sabem o que é? Então, se inscrevam no canal, deixem o sininho, que eu já falei, né? Então, se vocês gostaram, bye!